Daí, pessoal, beleza? Estamos aí com o CJ98 e o 9750 aí tocando. Vamos ver a diferença entre os dois. Bah, aqui no AP dele tocou muito legal. Tá a função Bass Blast, acionado, Bass Blast. Volume 15 aí. Tem um Bass Blast, vamos ver lá. Bass Blast também. Só que as caixas estão separadas, né? Então, claro, a pressão do grave não vai render tanto que nem aquele lá que tá no canto, né? Mas só pra nós ver a característica. Deu pra perceber que no mesmo intensidade de volume ele dá um pouco mais de grave. Ó, tu ligou o Bluetooth lá? Ligou o telefone e acionou o Bluetooth. Vamos botar lá de novo então. Deixa eu. Bota lá no USB e só dá o play que ele já toca de onde parou. Como sapo cururu. Aí. Tá no 15, ó. E tu sente que tem um grave um pouquinho mais presente e o médio agudo um pouco mais baixo. E o grave mais atenuado que o CJ. É o grave um pouquinho, mas com o tio se mantém mesmo com o fone seco, ele se mantém parecido com aquele lá batida do grave. Porém, mais forte o grave. Ei, tá pulando duas coisas aqui. Muito.
pra perceber, real mesmo, praticamente o volume final mesmo aqui, ele deu um pouco mais de médio agudo. O grave bem impactante, não deu muita diferença. E assim, o CJ98, quando você abaixa do volume 25 para baixo, começa a morrer o grave. E no 9750, tu abaixa do 25 pro 20, o grave parece que continua atenuado, entendeu? Dá aquela atenuação no grave. Já o CJ98 morre muito grave abaixo do 25. E aqui você mantém. Porém, o CJ98 lá no partir do 25, 30, ele abre mais o grave. Esse aqui já tá dando grave, então não te dá aquela impressão de tanto. Já em volume final, eu não sei se parece que esse aqui bateu um pouquinho mais até. E isso que as caixas estão separadas, teria que deixar as caixas junto para poder dar. Então realmente acho que dá um pouco mais de grave, mas o CJ abriu um pouco mais o médio agudo final, né? A qualidade sonora deles, muito parecida, não mudou muito a relação de médio e agudo. É muito, em quesito áudio, são muito parecidos. Porém, esse tem a função tribass, como eu disse, que é legal de usar. E quando você aciona o Bass Blaster, ele rende muito mais grave inicial do que o CJ98, né? Como eu disse, o CJ98, tu baixo, caiu do 25, ele diminui drasticamente o grave. E nesse aqui não, ele mantém ali o grave, mesmo que tá dando lá no 25, 30, ele mantém quase que no 20. E daí sim, abaixo do 15 ele já dá um enfraquecido, mas ele tem bem mais grave inicial em relação ao CJ98. Em relação grave, são bem parecidos a batida, por mais que esse aqui tenha o cone C que bate pra dentro e aquele emborrachado trabalha normal como os outros, é bem, muito bem parecido o grave, mas esse aqui muito mais forte o grave em volume inicial. Valeu, gurizada!